Sec. Quando a noite aparecer, lembra que nós somos um com você. Trabalho é a parte melhor de todos nós. Eu penso que nós devemos realmente trabalhar naquilo que a gente gosta. E principalmente que o nosso trabalho ele possa beneficiar não só a nós, mas a todos que estão à nossa volta. Porque aí vale a pena, né? Quando a gente tem aquela ideia egoísta de trabalhar pensando só na gente, com certeza no final da história você não encontra nada. Isso aqui é um percurso de relacionamento, um percurso em que as pessoas têm que aproveitar o máximo o entrosamento e o acolhimento entre si, né? A gente tem que poder fazer tudo por nós e pelos outros. Então, o trabalho tem que beneficiar a todos.